ó, num lugar lindo, divino. E acreditem, gente, esse lugar fica aqui em Porto Alegre. Hoje eu estou aqui no Rivoli Antiguidades. Gente, olha só. A gente, como arquitetos, nós gostamos de trazer novidades, trazer coisas bonitas para quem nos assiste. E hoje nós vamos mostrar cada peça que dá para compor dentro da sua casa, dá para usar no escritório, dá para usar num salão de festas. Então aqui, ó, eu descobri um lugar, gente. Na verdade, eu tô sempre atrás de novidades, tá? E descobri um lugar aqui no centro de Porto Alegre que tem tudo que a gente ama para decoração. E eu estou aqui, ó, com o Gelson. Tudo bem, Tudo Gelson? bom, Graça? Prazer em recebê-la aqui na loja. Igualmente, viu? O Gelson, gente, é o dono do Rivoli Antiguidades, tá? Gelson, quanto tempo já tem aqui que o Rivoli Antiguidades já existe? 18 anos. Nossa, gente, 18 anos. E 18 anos trazendo coisas lindas, resgatando o passado. Exatamente, a função do antiquário é resgatar o passado. Resgatar, gente, o passado, ele é lindo. Eu sempre brinco que o passado, ele não pode ser enterrado, ele tem que ser revivido. Então, essa é a função, resgatar, trazer o passado para a nossa vida, para a atualidade, porque a gente não consegue viver bem se a gente não traz boas lembranças do passado. Eu adorei aqui, Gelson, o teu antiquário. Vamos dar um Obrigado. endereço primeiro para quem quer conhecer. Gente, eu já vou passar o endereço antes para não esquecer de passar depois. Vocês estão localizados na rua Fernando Machado, 1009, Centro Histórico, Porto Alegre. Gente, é muito No caminho fácil. dos antiquários. Então aqui, ó, quando você chega aqui na Fernando Machado, você já vai encontrar aqui Rivoli Antiguidades. Exatamente. Ah, é o que a arquiteta falou? É, pode entrar, tá? Que o Gelson vai dar uma atençãozinha para vocês. E nós vamos mostrar agora algumas peças que foram selecionadas, né, Isso Gelson? mesmo, Quer dizer, é. gente, aqui é muito difícil, tá? Foi muito difícil selecionar as peças, porque aqui tem todas as peças que existem aqui, nós queremos usar. Então, vou falar para vocês aqui, ó, de uma chapeleira. Olha só, gente, essa chapeleira, eu amei ela, super funcional, tem quatro ganchos que dá para pendurar a bolsa, tem ali embaixo, ó, para colocar o guarda-chuva, e ela ainda tem um aparador acoplado, toda em dourado. Vou mostrar para Exatamente. vocês aqui, ó. Outro detalhe super bacana, tá? O Rivoli aqui, gente, a especialidade é mobiliário solto, tá? E lustres. Ele tava meio. Vocês perceberam aqui, ó, leva a mostrar, olha a quantidade, gente, de lustres que o Rivoli trabalha. E os lustres, como que é assim, ó, o estilo deles. Esse aqui, ó. Esse é um Versalhes Esse é um francês. Versalhes Isso. francês. Gente, É. dá pra usar tranquilamente numa sala de jantar, num hall, no living. Gente, tem muita coisa bacana, mas assim, ó, eu vou mostrar no próximo bloco, eu vou mostrar mais peças que eu e o Gelson garimpamos, né, Isso Gelson? mesmo. Então, assim, ó, quem quer conhecer, é muito fácil, chega aqui, procura o Gelson, que o Gelson tem peças antigas que a gente pode misturar com peças modernas, tá? Ele tem mesinha de centro, ele tem aparadores, ele tem cristaleira, lustre, relógios e toda a parte de decoração. Aqui eu vou mostrar algumas peças, mas o legal é você vir aqui conhecer. Gelson, para quem nos assiste aí, que adora assistir o Arquitetando com a Graça Brenner, tá? O que que esse nosso cliente aí vai ganhar aí quando chegar aqui no Rivoli? Que ele vai ganhar um sorriso, um cafezinho muito bem atendido, um cafezinho e um atendimento top, top, com gente, né? certeza. E todo o atenção do Gelson, porque o Gelson, ele é consultor, gente, também nessa parte aí de antiguidades. Então, Exatamente. se você tem uma peça antiga, ele vai na sua casa, né? Exatamente, a gente restaura se precisar, a Olha gente dá só, gente. toda uma Todo o suporte, né? suporte. Mas a gente vai falar isso no próximo programa sobre restauração de imóveis. Beijo!